Ah, me falaram um negócio, mas eu tenho que conferir aqui. Deixa eu ver isso aqui. Olha só, não é que é verdade? Vocês estão vendo que na costa do, do amigo tá um 5, mas tem um 7 também. Só é erro de textura feião, mané. Pô, nada a ver isso aqui, cara. Tipo. Pera aí, né? Pô. Na moral, isso aqui, hein? Eu vi um, eu vi um gif disso postado. ver é verdade, olha isso. Rapaz. Esse aqui vale até pra gente botar aqui na lista, né? Esse é tá legal.